está estudando para o concurso da PM Ceará e está sofrendo com raciocínio lógico, já não sabe mais o que fazer. Então esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te ensinar como aprender raciocínio lógico para PM Ceará. Mas antes de começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações apertando o sininho, porque todo dia tem vídeo novo. E esse é o primeiro passo para você aprender raciocínio lógico e também. Baixe o material da aula que está aqui em algum lugar. Assim você entra na nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos para continuar a sua preparação. Então, simbora lá, ó. Aí está como aprender, né? RLM, que é raciocínio lógico, né? Matemática, com a sigla, para a prova da PM Ceará. Você que está se preparando, tem o um sonho de ser policial militar do Ceará, simbora arrebentar. Mas, Renato, eu não tenho jeito. Matemática e raciocínio lógico, eu sou um caso perdido. Gente, o método MPP é para qualquer pessoa. De verdade, como é o caso da nossa aluna Cristiana Gomes de Souza Guerra. Vamos lá! Olá, professores! Estou passando para dizer que estou encantada com o método de vocês. E olha, que eu não gosto de matemática barra raciocinológica, pois vocês ensinam de uma maneira tão mais fácil e ao mesmo tempo leve. E olha, que já fui aluna de duas instituições que não ensinam com tanta clareza como vocês. Estou maravilhada. Agora o gabarito nessa matéria e destrui de vez o inimigo. Obrigada por tudo. Então, o método funciona. Eu estava aí tentando se achar e agora se achou aqui no método MPP. Muito obrigado, Cristiano, pelo teu depoimento. Assim nós podemos mostrar para mais pessoas ainda que o método ele funciona de verdade. Então, simbora lá! Aqui está o Instagram e o Facebook meu, né? No caso, do Matemático para Passar, tá tudo na descrição. Aqui está o do Marcão, troca o like, sigo de volta e simbora para a primeira questão. Vamos lá? <laughs> Perdão? Vamos lá, fazer a nossa primeira questão. Na sequência, dó, ré, mi, ré. Dó, ré, mi, ré. E assim vai embora. O vigésimo termo é, ó, essa questão você poderia ir fazendo no braço, porque já tem uns ali. Mas se você reparar, não sei se você viu, tem uma repetição, ó. Tem uma sequência aqui, ó. Dó, ré, mi, ré. Dó, ré, mi, ré. Dó, ré, mi, ré. Toda questão desse estilo é o que nós chamamos de questões de ciclos. Deixa eu fazer a divisória aqui. São as questões que nós chamamos de questões de ciclos. tá? Questões de ciclos por quê? Porque tem uma repetição. E é muito simples as questões de, simples, de um ciclo. Por que é muito simples? Primeira coisa que você vai fazer vai ser numerar aqui o seu ciclo: ó. um, 2, três e quatro. Tudo bem? E aí você vai ver a posição que você quer. Você quer o vigésimo termo. Então você tem que pegar 20 e dividir por 4. Tudo bem? Você vai pegar 20 e vai dividir por 4. Assim, você vai encontrar quantos ciclos você teve e o resto vai mostrar onde parou. Então vamos lá, 20 dividido por 4 dá 5 e resto 0. Aí, você tem que olhar para cá. Só que quando você olha, aqui está 1, aqui está 2, aqui está 3 e aqui está 4 não tem o resto zero aí é que entra o método MPP deixe só anotado se o resto for zero tá o ciclo parou na última letra tá Nesse caso a última letra, Não vou botar a última letra, né? Vou botar no último elemento, tá legal? Vou botar no parou no último elemento. Show de bola. Se o ciclo for zero, o ciclo parou no último elemento. Ou seja, se o resto fosse um seria dó. Se o resto fosse dois seria o quê, galera? A ré. Vou até aparecer aqui embaixo para vocês, tá bom? Se o resto fosse 1, um, seria o quê? Dó. Se o resto fosse 2, seria Ré. Se o resto fosse 3, seria Mi. Se o resto fosse 4, não existe o resto 4. O resto 4 é substituído pelo resto zero. Sempre o último é o resto zero. Tudo bem? Então, matou, não se estressa. Como o resto aqui, galera, foi zero, zero parou no Ré. Então, qual é o gabarito? Letra B. De bola, marco o V da vitória, simbora fazer a próxima. Entenderam como funciona isso? Tranquilo? Qualquer resto você vai ver ali. Resto 1 um seria Dó, resto 2 seria Ré, resto 3 seria Mi. Agora, como o resto foi zero, parou no último elemento, sempre. Então a resposta é Ré. Show de bola? Maravilha, promete que não vai esquecer? Então, se lá para a próxima, vamos lá? Define-se uma proposição quando como sendo. Uma sentença declarativa cujo conteúdo poderá ser considerado verdadeiro ou falso. Né? Deu a definição de proposição. Dessa forma, assinale a alternativa que identifica uma proposição. Galera, de cara, se for exclamativa, interrogativa, sem verbo, tá legal? Ou passar uma ordem, né? Verbo imperativo, essas coisas, não vai ser proposição. De cara, feliz aniversário é a proposição? Não, que é exclamativo. Que dia hoje é a proposição? Não, porque é exclamativo. Se você conhece os conectivos lógicos, que são cinco, quais são eles? E, ou, ou ou, se. Então, tá? É o outro conectivo, também chamado de condicional. E o último é o, botar aqui ao lado, se e somente. se. Você já sabe. Qual é a resposta? Porque a letra C fala o quê? Se Pedro levantar mais cedo, ó, apareceu o conectivo C, então, ó, Se Pedro levantar mais cedo, então ele chegará no horário combinado. Opa, isso é uma proposição. Por sinal, uma proposição composta. Então, qual é o meu gabarito? Letra C. A letra D. Leia com mais frequência. É uma ordem. Não é. Tá legal? E a, é a idade do jogador multiplicada por 50 será o valor do prêmio. Que idade? Não dá para saber. Então, qual é o meu gabarito? Letra C, que no caso é uma proposição composta. Show de bola? Então, sabendo essa teoriazinha, você não erra nunca mais. Tudo bem? Tranquilo? Bora para a próxima. Ó, ao estabelecer uma proposição P composta por nove proposições simples. Então, você tem nove proposições simples. Todas interligadas exclusivamente pelo conectivo E. Todo mundo está com o conectivo E. Sabemos que P será verdadeira, C e somente C. Aí você tem que saber a tabuada lógica do conectivo E. A tabuada lógica do conectivo E diz o que, galera? Diz que tudo V dá V. Ou seja, no conectivo E, galera, para dar verdade, tem que ser tudo verdade. Então, ó, tudo V dá o quê? Dá V. Ou seja, no, no conectivo E, para dar verdade, tem que ser tudo verdade. Tá legal? Exatamente isso. No conectivo E, para dar V, tem que ser tudo V. Tem que ser tudo verdade. Então, se eu tenho nove proposições simples... Para dar verdadeiro, todas elas têm que ser verdadeiras no conectivo E, de acordo com a tabuada lógica dele. Essa tabuada lógica, cada conectivo tem a sua. A do E é essa, então guarda e não erra mais, tá bom? Aí vamos lá. Letra A. Vamos ver se a letra A pode ser. Nenhuma das proposições simples for verdadeira. Pô, pelo contrário, nenhuma nada. Todas têm que ser, né? Todas as proposições simples forem verdadeiras, certíssimo. Marco o V da vitória, que o gabarito é a letra B de bola. Maravilha. Tudo tem que ser verdadeiro. Letra C, está errada porque quê? Tivermos cinco proposições simples, verdadeiras e quatro falsas. Nada disso. Letra D. Tivermos cinco proposições simples, falsas e quatro verdadeiras. Nada disso. É uma proposição simples for falsa. Não, pelo contrário, vai dar falso. Show de bola? Então, meu gabarito, letra B, não erra mais, hein? Então, simbora sabendo que a proposição Pedro gosta ou Pedro some é falsa. Então, galera, toda questão que fala assim, ó, sabendo que a proposição tal é falsa, toda vez que fizer isso, sabendo que a proposição tal é falsa, ele tá falando de negação. Tudo bem? Toda vez que falar sabendo que a proposição um ou aí é falso. Ele tá falando de negação. Show de bola? E para negar nesse caso o ou, eu tenho que saber, aqui eu tenho que saber a negação do ou, tá legal? Deixa eu botar aqui, negação. <coughs> a negação do ou, que eu tenho que saber. Tudo bem? Para negar o ou, qual é o macete? Você... Troca, anota isso aí, tu nunca mais vai errar. Para negar o O, o que você vai fazer sempre? Troca pelo E e depois nega tudo, tá? Troca pelo E e nega tudo, sempre. Sempre que for para negar o O, o que você vai fazer? Você vai trocar pelo E e vai negar todo mundo. Ou seja, como é que vai ficar essa brincadeira? A frase é essa aqui, ó. Vou até escrever aqui novamente. Pedro gosta ou Pedro some. Pedro gosta ou Pedro some. Como é que eu vou fazer para negar isso? Primeira coisa, eu vou tirar o ou e vou colocar o e. Primeira coisa que eu vou fazer Tirar o ou colocar o e. E depois eu vou negar tudo. Ou seja, Pedro não gosta. Como é que vai ficar? Vai ficar Pedro não gosta. Né? Pedro gosta. A negação é Pedro não gosta. Show de bola? Pedro não gosta. E Pedro some. Vai ficar Pedro não some. Pedro não some. Então. Pedro não gosta e Pedro não some. Então qual é o meu gabarito aí? Pedro não gosta e Pedro não some. Gabarito letra D. Acabou, simples assim. Não faz mais nada e vai ser feliz. Show de bola. É isso que tu tem que fazer. Faz isso, acerta a questão e vai ser feliz. Porque tu tá aqui para ser feliz. Correto? Então se lá, fazer a próxima. Dada a proposição, se eu investigar eu descubro o assassino. Galera, aí tem uma mega pedadinha. Entenda uma coisa, vou te dar um mega bisu aqui, tá? Isso tudo lá no nosso curso tem passo a passo, detalhado. Mas eu vou adiantar aqui. Se eu investigar, galera, uma vez que o C tem aparecido aqui na frente, automaticamente o então tá aqui, tá? Automaticamente o então tá ali. Ele escrevendo ou não? Show de bola? Por quê? Porque o conectivo não é ser nem então. O conectivo é ser então. <laughs> Perdão. Então, se o ser está na frente, o então está atrás. Ponto final. Então, se eu investigar, então eu descubro o assassino. Show de bola. Essa é a frase. Vou até escrever aqui. Ó. Se eu investigar. Então. Eu descubro o assassino. Tá? Show de bola? Botei aí a frase. Aí, É correto afirmar que ela pode ser reescrita sem alterar o sentido lógico. Sem alterar o sentido lógico. Igual a alternativa. Galera, se ela pode ser escrita sem alterar o. O sentido lógico, a questão está falando de equivalência. Por quê? Para ser a mesma coisa, tem que ser equivalente. <laughs> Perdão? E equivalência são duas que vocês têm que saber para a prova. Que eu vou falar primeiro que é a que a gente vai usar. Como é que vocês vão fazer? Sempre que você identificar que o problema é de equivalência, você vai meter equivalência 1. A equivalência 1, sabe o que você tem que fazer? Eu vou botar aqui, ó. Equivalência 1, um. também chamada de contrapositiva, que você vai achar nos livros, mas é muito simples. Você nega tudo e inverte, tá? Você nega tudo e inverte. Você vai negar tudo e inverter a ordem mesmo. O conectivo não tem mudança nenhuma nele, tá? O conectivo continua sendo o se então, tudo bem? O conectivo ele continua sendo o "então". Tá legal? O que vai acontecer é que você vai negar a ordem das frases aqui. Você vai negar, e inverter a ordem da frase. Eu descubro assassino. Vai vir para cá, negando. Eu não descubro o assassino. Pronto. Eu não descubro o assassino, show. E agora eu vou negar. Eu investigar, vai vir para cá. Eu investigar, vai ficar eu não investiguei, né? Eu não investiguei. Show de bola. Eu não investiguei. Então, se eu não descubro o assassino, então eu não investiguei. Essa é a resposta. Vamos lá. Se eu não investigar, não descubro o assassino. Está errado. Porque na frente tem que estar. Eu não descubro o assassino. Olha ali. Se eu não descobri o assassino, então eu não investiguei. Certíssimo. Então qual é o gabarito? Letra B. Tudo bem? Se eu não descobri o assassino, então eu não investiguei. Pronto. Esse é o teu gabarito. Vai ser feliz. Maravilha, né? Show de bola? Tranquilo aí? Promete que não vai esquecer. Então simbora. Ah! Chegamos ao fim, ah, mas fica aqui. Se você chegou até aqui, você está de parabéns, irmão. Por quê? Muita gente, primeiro muita gente parou no caminho, isso é natural, tal. Mas assim, você chegou até aqui, então você quer realmente mudar sua vida, e realizar o teu objetivo. Eu tenho um convite para você. Aqui embaixo, em algum lugar, tem o um link do nosso curso. Clica, vai lá assistir uma aula do nosso curso, tá? E veja todos os bônus que nós preparamos para você, caso de sucesso de alunos nossos também. Tá bom? Mais uma aula para você assistir uma aula do próprio curso. E eu estou te aguardando no nosso curso, isso mesmo. E uma mensagem: saber não é o bastante. Precisamos aplicar. Querer não é o suficiente, precisamos fazer. Então, ó, não adianta nada, você assistiu essa aula, essa aula com certeza deu um start aí para você. Mas você precisa aplicar isso, pegar mais questões, precisa aprender um método. Que é um passo a passo para você transformar a sua vida. E esse método lá no nosso curso. Por isso que eu te convidei para assistir uma aula do próprio curso, tá legal? E ó, querer você quer, mas não é o suficiente. Tem que fazer. Então mete a mão na massa e simbora. Show de bola? Beleza então, galera. Ó, então deixa aí nos comentários se você gostou. Sugestões para o próximo vídeo da PM Ceará ou para outro vídeo. Vamos conversar, porque o Matemática para Passar é você. Valeu, galera. Ó, tamo ficando por aqui. Um beijão aí, uma boa noite a todos, até a próxima.